Olá, eu me chamo Eduardo Galdino, sou jornalista aqui do Ceará. Olha, para você que acredita muito nas coisas que vão além daqui da matéria, ou seja, nas coisas transcendentais, eu tenho uma notícia boa para lhe dar. Agora, de 23 a 27 de agosto, vai acontecer aqui em Fortaleza a 15ª Mostra Brasileira de Teatro Transcendental. Aquele evento que você, que frequenta ele, que eu sei, desde a primeira edição, é um evento que trabalha mensagens de amor, de paz, de fé, altruísmo, esperança, caridade, prosperidade. Você não pode ficar fora desta edição. Enfim, são 15 anos. Procure trocar o seu ingresso nos estandes, nos shoppings Rio Mar, Aldeota, Benfica, e é isso. Contamos com a sua presença, hein?